sexta-feira, 28 de abril, aconteceu no Hotel Intercontinental a reunião almoço mensal promovida pelo IASP, Instituto dos Advogados de São Paulo. O ministro Sebastião Reis Júnior, presidente da terceira sessão do Superior Tribunal de Justiça, proferiu a palestra com o tema Os Desafios do Direito Penal e o STJ. O evento contou com a presença de autoridades que falaram sobre o assunto. Doutor Luiz Flávio Durso, tudo bom com o senhor? O habeas corpus é um instrumento muito importante no direito. Será que hoje em dia ele está sendo usado indiscriminadamente? Bom, em primeiro lugar, prazer falar a você, a todos os nossos telespectadores. A questão do habeas corpus devemos considerar como um patrimônio de proteção das liberdades. Historicamente, é um instituto que sempre foi privilegiado, sempre foi muito cultuado por todas as nações democráticas, porque diante do arbítrio, diante de um abuso de autoridade, diante de uma injustiça, o habeas corpus é o chamado remédio heróico. É a medida judicial que se lança à mão para cessar aquele constrangimento ilegal que o cidadão possa vir a sofrer. Hoje o que nós temos é, diante do aumento da população, diante do aumento das questões que são levadas à justiça, por conseguinte, um aumento da quantidade de habeas corpus. Mas isso não significa que ele foi banalizado. Significa que o aumento do grau de cidadania eleva, obviamente, as iniciativas para o manejo do habeas corpus, especialmente nos tribunais superiores. Mas, em hipótese nenhuma, pode-se cogitar que isto é uma banalização ou que ele deva ser restringido. Doutor Paulo, o que o senhor achou a respeito da iniciativa do IASP de montar, de realizar esse evento voltado para o direito penal? O Instituto dos Advogados de São Paulo tem lembranças excelentes. E uma delas são esses almoços, que na verdade são acontecimentos de natureza cultural. O ministro Sebastião Reis, hoje, é um dos baluartes da chamada atividade judiciária no sentido de garantismo. Ele é um garantidor das liberdades individuais. Isso é importante para nós. Ele é mineiro. Sebastião Reis é de Belo Horizonte, Minas Gerais, é terra da minha família. Ele é a família, Sebastião Reis, o ministro. E é um excelente juiz, uma lembrança formidável para nós. Vai esclarecer muita coisa correspondente ao que vem acontecendo em Brasília. E o Instituto está de parabéns por isso. Hoje nós estamos aqui com a nata, né, jurídica, para que nós possamos construir um diálogo referente às principais dificuldades momentâneas, né? Que é esse tripé, a celeridade, a dificuldade nos andamentos dos processos, a quantidade enorme, né? Para um mínimo de juízes, aqui é o caso, são 10 juízes, né, que compõem como membros do STJ, que é importante existir uma união e um diálogo entre todas as partes para que a gente possa cada vez mais melhorar nosso sistema da justiça. Ana Paula, o que você acha da iniciativa em promover essa palestra? Eu achei muito interessante. Nós, operadores do direito, temos que ser mais objetivos. Nós sabemos atualmente como que está sobrecarregado nosso poder judiciário. O número de habeas corpus impetrado todos os dias, ministros, poucos ministros, o poder judiciário está muito sobrecarregado. Temos sim assessores para ajudar os nossos ministros, mas o número de petições, temos que ser mais objetivos. Estou com o Dr. José Horácio, presidente do IASP. Dr. José Horácio, qual a importância de levantar esse assunto, direito penal, nessa palestra, nessa reunião dessa vez? A importância é muito grande porque hoje a sociedade tem cobrado demais, porque há um sentimento de impunidade. E esse sentimento de impunidade está relacionado não somente à demora no julgamento dos processos, muitas vezes se alcança a prescrição. Então a nossa esperança no encontro de hoje, né, a sensibilidade do ministro Sebastião Reis, de mostrar que o Superior Tribunal de Justiça
está respondendo a essa demanda da sociedade, mas num caminho adequado, né? Mostrando que exatamente o direito penal não vai resolver o problema na sua origem, né? Mas de outra forma vai dar uma resposta adequada em termos de, em relação à impunidade. Eu estou com o doutor Ademar Gomes, doutora Fátima Gomes. Doutor Ademar é criminalista e presidente vitalício da Acrimesp. Doutor Ademar, quais as situações caracterizam os maiores desafios dos advogados no direito penal? Veja só, advogar hoje está muito difícil para advogar. Por quê? A justiça é muito lenta, é muito burocrática. Qualquer processo hoje, já começa pelo inquérito policial. Demora 4 ou 5 anos para concluir o inquérito policial. Bom, depois vai para o fórum, até ouvir a denúncia, até a juíza aceitar a denúncia. E até o trâmite do processo demora 3, 4 anos, no mínimo. Depois tem um recurso também para o Tribunal de Justiça, que é muito lento, é moroso, que vai mais 3, 4 anos. E nós temos também recurso do Ministério Público ou do próprio, da Defensoria, que demora também mais 3, 4 anos. Em suma, um processo pode demorar 10 anos ou 15 anos. Eu tive um caso recentemente que um médico foi condenado após 18 anos. Após 18 anos ele foi condenado. Ele, quando era estudante, ele cometeu um delito e esse processo até tramitar todo, demorou 18 anos. Quando ele tinha 39 anos, aconteceu o seguinte: ele era casado, morava no interior, já tinha família constituída e ele foi preso. Isso é absurdo. Ele cometeu um delito, tinha 19 anos. Depois de 19 anos, praticamente, que ele foi preso. Isso não é justiça, isso é uma injustiça. Infelizmente, acontece diariamente em São Paulo e em todo o Brasil. Nós temos que fazer uma reforma urgente no direito, no processo, não só no criminal, como no civil também. Porque não é justo uma pessoa dentro do civil, que tem o seu patrimônio envolvido, demora 15, 20 anos para receber qualquer indenização, aquilo que lhe é justo. Infelizmente, precisamos com urgência fazer a reforma no judiciário também. Eu estou com o ministro Sebastião Reis Júnior, presidente da terceira sessão do STJ. Ministro, como o senhor vê essa iniciativa da IASP em promover esse evento falando a respeito do direito penal e o que o senhor ressalta dessa palestra, dessa reunião? Eu acho que hoje nós estamos num momento que a conversa é muito necessária. A justiça está repleta de processos, processos estão andando com dificuldade, nós precisamos achar uma solução para isso. E a solução ela passa necessariamente pela conversa de todos aqueles envolvidos, ou seja, advogados, Ministério Público, Defensoria Pública, juízes de primeiro grau, de segundo grau, juízes dos tribunais superiores, todos nós temos que realmente dialogar, debater, para não só identificar os problemas, como também apontar as soluções possíveis. Ao final da reunião, o ministro Sebastião Reis Júnior foi homenageado pelo IASP.